aí, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje vamos ter uma revisão de natureza e sociedade. Vamos relembrar os órgãos dos sentidos, o corpo humano e seres vivos e não vivos. O corpo humano, ele tem 5 sentidos: audição, olfato, tato, paladar e visão. Vamos ver cada um deles. Visão, audição, paladar, olfato e tato. Vamos ver como funcionam? O sentido da audição está nas nossas orelhas. Com os ouvidos é possível ouvir tanto os sons que são produzidos ao redor quanto os que são emitidos pelo nosso corpo. O sentido do olfato está no nosso nariz. É por meio dele que é possível sentir cheiro das coisas. O sentido do tato está em toda a pele do nosso corpo. Podemos sentir as temperaturas, frio, quente, e as texturas, áspero e liso. O sentido do paladar está na nossa língua. É possível sentir o sabor dos alimentos. O sentido da visão está nos olhos. Com ele, é possível ver as flores, os animais, as pessoas e os objetos. Então, vocês viram como cada um é importante? O nosso corpo precisa de cuidados, como praticar esporte, boa alimentação e higiene. O nosso corpo é uma máquina maravilhosa e ele é dividido em 3 partes. Vamos descobrir isso juntinho? Cabeça, tronco, membros superiores e membros inferiores. Os membros superiores são os braços. Os membros inferiores são as pernas. Vamos falar agora um pouco sobre os seres vivos e os elementos não vivos. No nosso ambiente, podemos encontrar seres vivos e elementos que não têm vida. Seres vivos é tudo que tem vida. Seres humanos, as plantas e os animais. Eles nascem, crescem, podem se reproduzir, envelhecem e depois morrem. Elementos não vivos não têm vida. Eles não nascem, não crescem, não se reproduzem e não morrem. É tudo aquilo que é construído pelo homem. Óculos, brinquedos, xícaras, casas e materiais, entre outras coisas também. Agora, vamos fazer nossas atividades. A primeira folhinha. Faça a correspondência e escreva a sílaba inicial de cada palavra. Aí eu tenho as sílabas da letrinha H. Vocês sabem que a letrinha H, ela é muda. O som que ela vai ter é da vogal que vai estar juntinho dela. Eu tenho aí a sílaba A, E, I, O, U. Então, vocês vão fazer a correspondência, que é ligar, e depois vai escrever a sílaba inicial de cada palavra. Hospital, harpa, hélice, hipopótamo, helicóptero, humano, homem e hiena. Segunda folhinha, você vai procurar e vai colorir de azul todas as letrinhas H que vocês encontrarem. Depois vocês vão contar quantas letras vocês encontraram e vai escrever aí do ladinho desse tracinho. Agora, vocês vão colorir tudo que começa com a letra H. Então, eu tenho um homem, fogão, estrela, hélice, tenho aí um jardim, tenho um dado, tenho foca e tenho aí um hipopótamo. Depois vocês vão observar a palavra abaixo, hospital. Quantas letras tem a palavra hospital? Começa com que letrinha? E com que letrinha termina?
Na terceira folhinha, vamos ler as sílabas abaixo. Depois, vocês vão completar o nome dos desenhos e vai escrever. Então, eu tenho as sílabas pá, fé, fi, fó, fu. Agora, vocês vão completar o nome dos desenhos. Depois, vocês vão escrever embaixo as palavrinhas que vocês completaram. Vamos para a quarta folhinha. Vocês vão pedir a ajuda da mamãe, para a mamãe escrever o nome de vocês. Depois, vocês vão procurar todas as letras que formam o seu nome e vão pintar bem coloridos. Por hoje é só, meus amores. Beijos e até amanhã.